meu, o seu, o nosso canal. Desce, sobe, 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 desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda mexe. E o vídeo de hoje é esse vídeo que vocês amam muito. 1 minuto versus 10 minutos versus 30 minutos na mansão de SP. Se você nunca assistiu essa série de vídeos aqui do canal, basicamente são 3 participantes onde cada um terá um tempo. Um terá o tempo de 1 minuto, o outro terá o tempo de 10 minutos, o outro terá o tempo de 30 minutos pra preparar algo para eu comer. Geralmente tem tema, mas hoje, como é o primeiro da mansão de SP, o tema tá livre. Fácil. Se vocês quiserem mais, comenta aí o qual tema vocês querem e assistam os que a gente já teve. Fechou? Já tivemos de comida colorida, já tivemos de letra, já tivemos de temáticas como jantar romântico, enfim. Então vai lá assistir pra não perder, porque esse vídeo é muito legal, mas só vai assistir depois que acabar esse aqui. Então vem pra cá, participantes! Ricardo! Dumont! Seguinte, você já sabe como funciona, vamos Sim. tirar a ideia pra ver quem começa 2 ou 1, na verdade. Pra ver quem começa aí escolhendo o tempo. Mas antes, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Louro, temos 3 vídeos por dia. 3 dias, 4 horas e 7 e meia. Sábado e domingo. Contamos muito com vocês, então manda o canal pra geral e vem fazer parte dessa família. 2 ou 1. Ah, então você começa. Qual é o seu tempo? 30 minutinhos. E onde você tá indo? Eu só vou fazer uma dança. Ele foi farrear e esqueceu muito grave. Enfim. Para ou ímpar? Pode ir. Ímpar. Pá. Ímpar você Quem escolheu, você ganhou. Não é? Você falou, você falou yes. Você falou yes. Eu tenho certeza. Ela é uma alma generosa. Aqui, eu te sei. Eu tô feliz, ela tá aqui. Eu sou altruísta, parabéns. 10 minutos? 10 minutos. Então você é um. Eu já tava aqui. Nossa, tá bom, tudo bem. Prepare-se o celular, prepare-se o celular. Você vai com câmera. 1 minuto. Foi! Eu saí daqui da frente, porque pra não atrapalhar. Porque apesar de ser 10 minutos ser um tempo ok. Ela ficou feliz com você, você pode ajudar. Eu vou ajudar, né? Ela ficou feliz por mim, eu tenho que ajudar. Ai, meu Deus. Ai, não! Cara! Gente, eu queria! Gente! Ó, gente, tô esperando a Glendinha terminar aqui. Só porque senão eu vou acabar atrapalhando ela ali também. Mas eu só tô na pensamento. Eu tô no pensamento de fazer um doce. Ó, gente, então eu escolhi o que eu vou fazer, ó. Tá aqui uma parte dos meus ingredientes. Ricardinho tá quebrando, cozetou, hein, Ricardinho? Quebrando tudo, hein? Ó, Nutelinha, leitinho, cobertura de chocolate. Eu vou fazer um brigadeiro de leite ninho com Nutella. Então, vou correr atrás disso. Só marcar o tempo do Ricardo aqui foi. O tempo do Ricardo começou 9 minutos, tá, gente? Porque passou 1 minuto da Glenda e agora 9 do Ricardo. Aqui, você não sabe o que eu ia fazer, velho. Eu ia achar que a gente tinha 15 anos de novo. Eu ia colocar um Toddy com um biscoito super doce, entendeu? Aí na hora eu parei e falei, que isso, gente? Não tem 15 anos mais, não. Deixa ele pro café, pelo amor de Deus. Eu tenho... Aí eu perdi meu tempo nisso, entendeu? Mas eu ia tentar colocar um biscoitinho e tal. Bom! Então, eu gostei, porque foi um complemento, um cafezinho, né, da manhã aqui. É, mas foi tudo pronto, né? Você não fez nada, você só colocou no prato. Não, tudo bem. Isso aqui não é sobre suas próprias mãos. É sobre criatividade. É. Pão de queijo sem erro, né? Inclusive, tomei café com ele hoje. Agora eu quero entender esse café se tem adoçante ou não. Assim, eu coloquei o adoçante que você gosta, mas... Oh. Eu acho que eu botei muito café pra pouco adoçante, no desespero. Vamos ver, pessoal. Incrível, conjunto perfeito. Vamos aguardar o que o Ricardo vai fazer. Porque é pouco, 9 minutos. Eu falo 9 porque é 10 que ele tem. Porém, esse 1 minuto, primeiro ele deixou pra Glenda, né? Mas assim, ele é obrigado. Mas ele deixou. Ele foi, ele me ajudou. Generoso. Né? Já que eu ajudei ele ali na... É, foi generoso. Feliz, né, por ele. Então assim, ele geralmente inventa coisas.
E 9 minutos é pouco. Vamos ver o que vem aí. Ah, então, como é 10 minutinhos, vou no miojo. Vou no miojo, padrão. Vou fazer um cremezinho aqui de queijo pra jogar no, em cima do miojo e boa. É isso aí. Vou fazer o miojinho do jeito que a Camis gosta. Ele com ele mais molinho, bem temperadinho, com média água, não tanta água, também não pouca água. É isso aí, ó. Queijinho aqui no jeito já. Eu creio que eu devo ter uns 5 minutinhos. Aí vai dar tempo, de boa. Boa. Aí. Tamo bem. Ó, já vou emendar aqui no Ricardinho e eu vou fazer um brigadeiro de leitinho com Nutella. Boa. Gostosinho. Porque vai. Porque se eu fizer isso salvo, ele bater com o creme, então eu vou fazer uma. Como se fosse uma sobremesa. Legal. Então vou tentar inovar. O creme já tá aqui, ó. Eu gosto dessa consistência do creme, que aí fica, ó, puxa na hora que tira da panela. Vamos lá, né? Vamos ver o que vai rolar. Estou com medo, confesso. Ó, gente, acabei de colocar a gente começar agora, ó. Porque eu preciso fazer um brigadeiro branco, não é mesmo? Vamos colocar tudo lá. Como vai ser uma receita um pouco menor? Quero que ela fique bem gostosinha, concentrada. Isso. Vou colocar aqui ao. Eee, legal! Nossa, agora já derreteu tudo. Eu vou colocar o tempero aqui. Ai, tá quente. Eu vou tentar fazer o meu brigadeiro. Eu não sei se vocês já viram com aquele chicletinho, sabe? O chicletinho que é muito gostoso no brigadeiro. Aí eu deixei a manteiga dar uma consistência, que é isso que faz. Só dá uma. Vou baixar um pouco o fogo. Só dar o clima, só pra dar o clima. Vou falar que não teve o clima. Hoje eu tô daquele jeito, ó. Como eu sei que a Camis gosta de mais molhadinho, vou fazer isso aqui, ó. Vou colocar aqui mais molho. Vou. Jogar este molho aqui. Molho assim, né? Esse negócio que eu fiz aqui por cima. Ai, espero que ela goste. Vamos ver se tem algum matinho ali, ó. Vou jogar um matinho aqui só pra dar um tchan, mas não sei se dá certo. Ó, vou jogar um oréganozinho só pra. Aí, ó. Ih, lindo. Foi embora. Acho que não vou nem usar os 10 minutos. Meu olhinho é rapidaço, né? Meu olhinho não tem erro. Deixa eu experimentar, né? Tá. Teste de qualidade. Velho, não tá do jeito que ela gosta. Ela gosta um pouco mais mole. Porém, como eu tenho 10 minutos só, se eu deixar mais aqui, eu corro o risco de não conseguir colocar ele no prato mais. Mas tá bom. Nossa, tá muito bom. Vou fazer isso aqui, ó. Ricardo, 10! 9! 8! 7! 6! Quentinha, né, papai? Oh. Eita, bebês. É a panela que você trouxe? Bruno? É isso aí. Muito obrigada, muito obrigada. Senta aí. Me acomodar. Chique. Que isso? Queijo com requeijão? É um cremezinho de queijo. Só pra dar uma quebradinha e pra dar um sabor a mais também no miojinho. Porque o miojo tradicional é muito bom. Porém, quando você dá uma incrementada, fica sempre gostoso, né? Do miojo não tem. Quando você dá uma incrementada... Miojo transcende. Miojo é bom com tudo. Miojo é bom sozinho. Miojo é bom com bacon. Já comeu bacon? Com bacon é maravilhoso. Bacon e cheddar. Miojo só com requeijão, só deixar ele cremosinho mesmo. Uhum. Tudo é muito bom. Parabéns. É, gostei bastante. Amo orégano. Coloquei só um pouquinho só pra não dar aquele choque, né? Choque de realidade. Gostei bastante. Agora vamos aguardar do Mon, que nesse exato momento tem 18 minutos. Vamos ver o que vem aí. O que vai aprontar, né? Gente, então como eu já acabei aqui, agora eu vou enfeitar o prato. Vou colocar a Nutella junto com o brigadeiro de leite ninho e já vou fazer minhas peripécias aqui. Vamos ver se vai ficar legal. Gente, deixei gelando um pouquinho. Eu tô fazendo uma vibe coração fofo. Vamos ver. Demais.
acertou. Será que eu preciso de mais força e eu tô fraco? Eu já vou colocar aqui e já volto com vocês. No bom, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O meu tem que explicar. Como você vai comer? Senta, senta então. Ó. Ó que bonitinho, gente. Eu tentei fazer uma vibe Valentine's Day, mas no final ficou meio flopadinho essa parte aqui. Valentine's Day sem um namorado. Sem a namorada. Então eu trouxe o seu namorado em formato de doce. Ah, muito obrigada, muito obrigada. Pra você pegar, você tem que pegar os três ingredientes juntos. Ah, é um 3 em 1 aqui, ó, gente. Tem aqui então o creme de avelã, o brigadeiro e o chantilly, é isso? É. Achei chique. Pra tirar um pouco do muito doce dos dois, eu coloquei o chantillyzinho. Incrível. Incrível, incrível. O Dumont sempre vai pro doce, né, gente? Ele sempre vai pro lado do doce. Eu vou tentar. Gente, dá uma barriga. Eu fico curioso. Meu Deus, eu fico assim na rua de cara vendo todos os fofocos dos vizinhos. Eu vou tentar de todas as maneiras agora e mais pro salgado. Vou começar a me reinventar na cozinha. Não, ficou muito bom. Parabéns, parabéns. Vamos ao resultado. Já estou aqui para o resultado dessa disputa. Mas antes de eu falar, e eu tenho uma explicação plausível, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, passa a maratona com a Melo. Temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas e 7 e meia. Sábado e domingo. Comenta bastante se vocês querem mais vídeo. 1 minuto vs 10 vs 30 de quê? Mas hoje, quero tema livre. O campeão ou a campeã é... Que rufem os tambores. Glenda! Objetiva e perfeita. Ah! O café, eu achei que você errar, foi o tema perfeito, foi a quantidade perfeita de adoçante. E o pão de queijo. A pessoa de 1 minuto, ela não tem muito o que fazer, é realmente pegar e entregar. E você foi objetiva. Gente, eu tô chocada, obrigada. Então, parabéns, parabéns, parabéns. E vou explicar o porquê de vocês não. Você já me entregou miojo num desafio desse. Mas tudo bem, porque miojo você se entrega de várias formas diferentes e esse seu foi diferente. Perfeito. Porém, o creme eu achei um pouquinho sem sal. Eu até falei, eu não falei no vídeo, mas quando desligou, eu falei assim, o creme ficou um pouquinho sem sal, né? Eu teria que misturar pra poder encaixar perfeito. E aí, é ali que, entendeu? Que negócio que eu achei que pecou. Mas tava incrível. E você, eu achei que ficou incrível também. Brigadeiro de leitinho com Nutella não tem erro, né, gente? Mas eu achei que o chantilly e a calda de chocolate não combinou. Eu acho que a chantilly e a calda de chocolate é muito sorvete. E quando misturou ali, ficou muito doce. Você achou que ia quebrar, mas não quebrou. Mas ficou incrível também. É. Porém, o prêmio vai para a Glendinha! A gente tem que ter esperança, poxa. Eu tava aqui cumprindo tabela. Eu falei, não, aqui não vai dar pra mim dessa vez. Mas, poxa, que legal. Bom, gente, é isso. Sem militância. Ah, vai estar na Glenda. Nossa, não, galera. É o meu voto, é o meu café, é o meu pão de queijo. Então, até o próximo vídeo. Um beijo e tchau.